E aí galera, beleza? Eu sou o Vinícius aqui do Fusca na Foto. Se você ainda não conhece o nosso canal, mas é fã do Universo Arculid, já se inscreve aí, deixa um like no vídeo, ativa o sininho para receber as notificações sempre que o vídeo novo for ao ar, deixa um comentário, interage com a gente tanto aqui no YouTube quanto nas redes sociais. A gente tem uma página no Instagram e Facebook e faz o conteúdo que eu tenho certeza que se você é fã de Fusca e Derivados, você vai curtir. Hoje a gente vai fazer mais um vídeo da série Faça Você Mesmo. Então, para quem não viu, vou deixar aqui na playlist no card acima, tem vários vídeos que a gente já realizou de pequenas mudanças, pequenas manutenções ou pequenos upgrades, digamos assim, que você pode realizar você mesmo na sua casa com ferramentas básicas, né, que geralmente todo fusqueiro raiz aí tem, porque sabe que às vezes acontece algum imprevisto, alguma coisa assim. Para quem gosta de mexer, tem um tempinho, né, vale a pena, então confiram aí, tem vários vídeos legais para vocês aprenderem a fazer algumas coisinhas que dá para fazer na garagem aí. Hoje eu vou fazer, na verdade, uma manutenção básica que é essencial para o motor a ar, que é a troca de óleo. Na verdade, o pessoal pode ver e falar, ah, mas putz, isso aí é muito fácil e tal. Muita gente, muito fusqueiro que eu conheço, não faz a troca de óleo em casa e é muito fácil e barato. Na verdade, assim, era barato, porque eu lembro do tempo que o Mobil 2050, o óleo 2050 em geral, né, era R$10,90, R$9,90. Então, com a pandemia, tudo foi aumentando, dólar e tal, hoje, inclusive, eu paguei absurdos R$23,90 num óleo, né, 2050, que é, pra mim, é o básico, né, e apesar de ser uma marca boa, né, a Mobil ali paga nós, Mobil, mas assim, não é o melhor óleo que tem, e pô, é um 2050, imagina os óleos dos carros mais novos quanto não tá então. Então já não é mais fácil manter Fusca como era antigamente, né? Mas assim, a ideia, na verdade, é mostrar, às vezes alguém tem curiosidade de saber como que é, se é fácil, não é, dá pra fazer em casa, dá pra arriscar. É bem tranquilo, vou fazer aqui no fofinho, que é o meu Fusca Itamar 96, inclusive também tem vídeo no canal, vou deixar o card aqui pra vocês conferirem um pouco da história, as especificações desse carro, né? E eu costumo fazer a troca de óleo com uma periodicidade de 2.500 km, porque esse carro não roda tanto, já rodou muito, né, mas como na pandemia a gente não tem tanto evento, então assim, eu costumo trocar a cada 2.500 km ou 6 meses, né, o que vem ser primeiro. Geralmente eu acabo trocando pelo tempo, e é importante porque assim, aí o pessoal fala, ah, mas tem óleo de 5.000, tem óleo de 10.000, eu sei, só que a questão é que o motor a ar, ele só tem o próprio ar e principalmente o óleo para fazer a lubrificação e ajudar no arrefecimento. Então esses motores sofrem muito, né? Principalmente o motor que não tem radiador externo como esse, que é original, que não tem filtro de óleo. Então assim, é uma manutenção muito barata, né, para você, né, deixar rodar mais 2.500 km. Então assim, o óleo esquenta e esfria, ele chega a temperaturas muito altas, né? E assim, é barato pelo a dor de cabeça que você não vai ter de fazer o motor, de ter um desgaste maior, né? Então, para quem quer longevidade, vale a pena investir num óleo um pouco melhor e uma troca, né, bem mais bem antes do prazo normal de 5 ou 10 mil que geralmente as fabricantes de óleo ou as montadoras mesmo indicam, né? Como eu falei agora há pouco, eu utilizo o óleo 2050 da Mobil. Não tenho nenhum vínculo, não estou fazendo propaganda nem nada, quem me dera ser pago pela Mobil, mas assim, é um óleo que eu aprendi com alguns amigos, alguns mecânicos e muitas pessoas que já têm, né, Volkswagen há um bom tempo. É um óleo de excelente qualidade, tem um preço bom, né, e assim, nunca tive problemas. Às vezes, não muito nos veículos originais, né, no fofinho, que por exemplo a mecânica é praticamente toda original, mas às vezes no Sonic, nos carros preparados ou carro turbo que eu já tive, eu costumo utilizar o Bardal, o Power Racing, por dois motivos. Um, né, que assim, apesar de não ser comprovado, isso é muito polêmico, né, tem gente que fala que ah, isso não adianta nada, tal. É assim, eu usei, eu senti, de certa forma, alguma melhora, né, alguma coisa que foi benéfica para o motor, que é esse aditivo. Então eu uso 2 litros de Mobil, quando eu vou utilizar, no caso o motor original que vai 2,5 litros, né, e meio litro do Power Racing. Então o Power Race, ele tem inclusive um aroma sensacional, pra quem não sentiu, puto, o cheiro é muito bom. Às vezes quando eu coloco, eu fico andando com o carro só pra sentir o cheiro, porque ele fica queimando no começo, depois ele para, mas é um cheiro muito gostoso. E assim, acho que não é tão caro, não era tão caro, né? Faz um tempo que eu não compro, eu acredito que hoje já deve estar bem carinho, mas pra quem às vezes, né, tiver interesse, tiver um motor que é um pouco mais requisitado ou que pega muita estrada, vale a pena talvez investir. Não tô falando que isso é uma verdade, não. Eu uso, se você achar que vale a pena, beleza. Se você ou seu mecânico achar que não tem nada a ver, manda bala, eu uso o óleo da sua preferência aí. E a gente vai fazer hoje, além da troca de óleo, vai fazer um upgrade bem legal de uma peça que eu já queria faz tempo, né, para esse carro. Inclusive eu vou utilizar no Sonic também, nos outros motores. Por quê? É uma coisa muito barata, mas que protege muito o motor.
Trata-se do bujão, né? O bujão do cárter, ele é onde fecha, onde você esgota o óleo, magnético. Então, qual que é a diferença dele? Como o próprio nome diz, ele é magnético, então ele pega qualquer impureza, que às vezes o próprio desgaste do motor, ele vai querendo, né, criando a fricção, criando atrito, e ele vai soltando, né, um pouquinho de uma impureza assim que ficaria nadando no óleo. Nesse caso, como ele é magnético, quando ele vai pro cárter, ele vai ali pra redinha ali, né, pro filtro do Fusca, ele acaba sendo atraído pro bujão magnético. E eu vou ver se eu acho alguma imagem na internet, inclusive, de como às vezes sai, dependendo do motor, né? Se o motor tiver algum problema ou já tiver um desgaste muito acentuado, mas isso evita que ele fique circulando pelo motor inteiro. Às vezes você pode entupir uma galeria, entrar entre uma bronzina, alguma coisa assim, danificar, você pode até acabar, né, perdendo um motor ou acentuando um desgaste por causa disso. Então isso é bem legal. Eu adquiri lá na Euro Special Parts, então se vocês se interessarem também, vou deixar aqui na descrição os contatos, acesse o Instagram dos caras, confere lá os produtos que eles têm muita coisa além desse produto aqui, vale a pena conferir. Então vamos lá, vou mostrar para vocês a troca e a instalação, né, que na verdade é só os que ali, é bem tranquilo. Ele, inclusive o kitzinho, ele vem com a tampa ali do cárter, mas como eu realizei a limpeza e a troca da peneirinha faz pouco tempo, eu não vou instalar, eu só vou trocar o bujão e colocar o bujão magnético também. Aqui, ó, para quem tem curiosidade se funciona, a mesma que tá um soquete 4mm, que não é muito leve, se você tiver uma impureza, uma sujeira desse tamanho, seu motor já foi, né? E aqui tá o bujão magnético da EMP. Então, ó, vamos lá. Ó, só aproximei aqui, ó. Ó como ele já tá pegando, ó. Por uma beirinha, ele não sai. Então, isso é bem legal e realmente funciona. Aqui, ó, vocês conseguem ver, então, uma comparação entre o bujão da EMP, né, que é o bujão magnético, e o bujão original. Eles são praticamente idênticos, só que aqui na frente, não sei se eu vou conseguir mostrar, aqui tem o campo magnético onde ele vai aderir às impurezas. Então, ó, aqui, por exemplo, os dois, ó. Se eu aproximar aqui, ó, pode ver. Ele vai aderir e, ó, é difícil soltar, tem que puxar para soltar. Galera, basicamente é isso, troca realizada com sucesso. Você basicamente precisa de uma chave com sextavado 21, pode ser catraca igual eu utilizei, chave canhão, chave de boca, chave estrela. Geralmente uma chave não é tão comum em kit, mas não é cara também. Se você tiver interesse em comprar, né, não é tão cara ali pela internet, você já compra, ou talvez um lugar de material de construção, essas coisas você acha. É importante também você ter uma espécie de vasilha, né? Uma vasilha específica para isso, porque se você pegar uma vasilha, um balde da sua esposa, da sua mãe, com certeza vai ter briga, né?
Então utiliza uma específica para isso, depois eu passo um desengraxante ali para facilitar a limpeza. E uma coisa importante também é você ter uma garrafa para descartar o óleo velho. Então eu realizo a troca na vasilha aqui, pego um funil, passo o óleo velho e descarto na oficina, na MG2, inclusive lá dos meus amigos Wesley e Maurício, que estão cuidando do Sonic lá, né? Tem que dar o destino correto, não vai jogar no esgoto, não vai jogar no meio ambiente aí para poluir. Então, espero que vocês tenham gostado de conhecer. É um vídeo simples, é uma coisa que muitas pessoas já sabem fazer, mas acho legal mostrar para quem às vezes, né, nunca fez, nunca realizou. Só uma coisa também importante: o Fusca e os derivados, eles vão 2,5 litros no cárter. Então, geralmente você compra 3 litros, fica com esses meio litro para dar aquela completadinha marota, que a gente sabe que às vezes vaza um pouquinho, né? Mas é bom sempre colocar 2 litros, dar uma conferida, depois ir completando, né? Às vezes, se você tiver um carro com radiador externo, né, radiador de óleo externo com filtro de óleo, aí no caso você tem que saber, junto ao seu mecânico, seu preparador, quantos litros vão. Por exemplo, o Sonic, ele tem um radiador de 500 ml e tem um filtro de óleo, então ele usa 4 litros no total. Mas eu sempre coloco 3, dou uma olhada no nível tal, e sempre depois que você realizar a troca também. Primeira coisa, funciona o motor, vê se a luz do óleo vai apagar. Depois vem aqui de baixo, vê se não tem nenhum vazamento, nenhum pingo ali do cárter. A gente sabe que de outros lugares sempre tem um pouquinho, mas a ver se não tem ali do bujão nada, né? Passa bem o pano, vê se não vai pingar nada, porque às vezes falta um aperto, alguma coisa assim. Mas tirando isso, é bem tranquilo mesmo. Se vocês gostaram do produto aqui da Amp, né, que é comercializado lá pela Euro Special Parts, não deixa de conferir o primeiro link aqui na descrição. Dá uma olhada lá, eles têm muita coisa legal da Emp, da Hella, outros acessórios nacionais também para Fusca e derivados. Vale a pena conferir. Preço e atendimento nota 10. Confere lá, adquire o seu. Vale a pena, é um investimento super legal. Realmente não é um custo, é um investimento para o seu Volkswagen AR. Se curtiu o vídeo, curte vídeo desse tipo, entrevista, evento que a gente faz aqui no canal, já se inscreve, deixa um like, ativa o sininho para ser notificado sempre que um vídeo novo for ao ar. Deixa um like, um comentário aí, interage com a gente tanto aqui pelo YouTube quanto pelas redes sociais. A gente tem Instagram e Facebook, faz conteúdo que eu tenho certeza que você vai gostar. Valeu, galera, até o próximo vídeo.